chegou, voto 20. Entendi isso. Então, o que é que acontece? Nós temos que ter a qualidade. Silêncio, gente. Nós temos que ter a qualidade de superar qualquer obstáculo. Tá entendendo, Luquinha? Nós temos que ter a qualidade de superar qualquer obstáculo. A Escolinha é um time formador de atletas. Todos os times têm jogador formado por aqui, por essa Escolinha. Então, o que é que acontece? Nós temos que ter a razão, para demonstrar que vocês são donos do pedaço, independentemente. Eu quero dizer para vocês que, assim, independentemente de quem vem ou quem não vem, pedaço que a gente está jogando, independentemente de ser A ou B ou C, vamos lutar, que é aqui uma batalha. O campeonato é uma guerra, sabemos, mas todo jogo é uma batalha. E essa batalha, gente, temos que ter razão pra vencer, entendeu, Adão? Temos que ter razão pra vencer. A razão tá dentro de nós, o querer tá dentro de nós. Eu tô muito contente aqui com o jogador, com todos, tá? Com todos. O Rani é meu pitbull, tá? A gente sabe que o Barran é um cara que joga em outras praças, mas ele é um dos líderes. Também. Matar o jogo, frieza, tranquilidade. Nós ainda não saímos na frente. A partir do momento do jogado um jogo oficial aqui. Então isso, povo aí, do que é um gol? Um gol, ele parte de dentro pra fora. Tá? O time, tá? E vamos que vamos, entendeu? Sai naturalmente. Não adianta a gente apavorar, ficar com trauma, porque perdeu uma bola, tem que ir atrás, com tranquilidade. Paulinho me disse pelas palavras calma. Ali, tem que ter calma. Partir de que dá, perdeu a bola, tem que se organizar, vai ir atrás e tudo, entendeu? Então é isso aí que eu quero de vocês, de cada um de vocês que estão aí, certo? Aí foi um jogo
infelizmente a gente não teve cautela, maturidade para cadenciar um pouco mais. Levamos uns gols assim, num momento assim, crucial da partida, onde a gente esboçava a reação para passar na frente do placar. São coisas que infelizmente acontecem. E Zé, eu trocaria meus 3 gols pela classificação do time. Agora entendeu? O seu gol veio na hora H, né? O terceiro gol. Eu fico feliz demais de poder ajudar essa meninada aí, entendeu? Agora, quando você diz trocaria os 3 gols pela classificação, você está temeroso de alguma coisa para a sequência? Olha, certamente que a gente buscou a vitória. Tivemos algumas oportunidades no primeiro tempo. E no último toque, para deixar o cara na cara do gol, a gente não teve maturidade, não teve experiência. E praticamente deixou a vitória escapar, correndo o risco até de perder o jogo. Graças a Deus, Deus me iluminou e eu pude ajudar com 3 gols hoje. Só que infelizmente a gente... Você sai satisfeito de qualquer forma, pelos gols, pelo resultado. Rapaz, você estava numa situação adversa. No fundo, há um contraste muito grande no nosso grupo. Infelizmente, não deu, mas graças a Deus a gente conseguiu empatar no finalzinho ali. É que nem eu falo, queria os 3 pontos para dar um jeito no nosso grupo. Infelizmente, não deu, mas graças a Deus a gente conseguiu empatar no finalzinho ali. É que nem eu falo, queria os 3 pontos para dar uma injeção no grupo, entendeu? Injeção de ânimo. Infelizmente não deu. Marconi, análise do resultado 3-3 contra o Vila Real, justo? A circunstância do jogo, a gente primeiramente tem que respeitar o adversário, qualquer ele que seja. Eu acredito que foi justo, porque devido a gente estar saindo direto atrás do placar. Então assim, nós, o time foi aguerrido, temos que parabenizar aqui o Paulinho, meu primo Paulinho, a equipe toda, mas ele foi o protagonista do jogo, juntamente com essa galera nova. O Barrão doou o espaço dele, tá aqui o Bruno Menino Novo também, que vem demonstrando também que quer o seu espaço. Então assim, a gente tem que ter maturidade pra gente também entender que campeonato com a garotada dessa aí é uma complexidade. Você sabe que os garotos às vezes eles não têm perna para seguir o jogo todo, a gente tem que estar colocando cara maduro para estar fazendo esse tic-tac. Então assim, a gente tem que entender de que o jogo em si foi um jogo bom, 3-3, saiu o gol. Infelizmente não veio a vitória, mas a gente também tem que respeitar. Por que a galera de fora não veio para somar com isso daqui hoje? Só veio o Barrão. São fatos que a gente tem que lamentar. Infelizmente não foi possível eles vir, porque razões extra-campo, a gente tem que entender que a gente tem que suprir isso com a garotada. Infelizmente não veio, fazer o quê? A gente tem que ter também entendimento de que esses meninos dão conta do resultado. E tá aí, 3-3, a gente tava sempre saindo na frente. E eu quero agradecer primeiro a Deus e o grupo por ter pelo menos empatado pra gente estar vivo no campeonato. É o jogo da vida da escolinha contra o Santa Clara? Todo jogo é o jogo da vida. Esse jogo, agora é o Santa Clara. Então vamos ver como que vai ficar os outros resultados e o chaveamento do grupo. É assim, todo dia a gente tem que matar um leão. E nada melhor do que agora a gente bota esses meninos para treinar fisicamente e a gente vamos para cima do Santa Clara em busca da vitória e da classificação. Bruno, como é que você recebeu essa oportunidade aí, vinda do professor Marconi Billy, você entrando no segundo tempo, a análise que você faz aí da sua atuação? Rapaz, Neto, eu acho bom entrar no segundo tempo, né, que eu sou um garoto ainda no nível. O professor está me colocando para ver se dá o resultado. E agora, como é que você analisa o resultado do jogo quando vocês estavam o tempo todo em momento adverso, atrás e correndo atrás do resultado? Pai, eu fico triste, né? Saindo atrás do resultado toda vez. E é principalmente na hora que nós perdemos a zagueira ali. Na falta ali boba, que o juiz ali não teve condição de dar vermelho. O juiz foi, infelizmente, deu o cartão vermelho para ele. Como é que tem que ser a escolinha MA contra o Santa Clara para ainda aspirar classificação? Pai, agora é buscar da vitória. É o único jeito de vencer eles para classificar. Paulinho, hoje era possível o time da escolinha vencer o jogo? Primeiro tempo, principalmente, mostrou isso, entendeu? A gente se perdeu um pouquinho, mais ou menos aos 20 minutos do segundo tempo, a gente se descontrolou, não se encontrava em campo. Passei de 25 a 30 minutos sem receber uma bola aí, infelizmente.
Eu queria ter ajudado mais, não só com gols, mas com passe, ajudar meus companheiros, da mesma forma que eles me ajudaram aí a fazer esses gols. Mas são coisas, são circunstanciais e fazem parte, e a gente está aí para entender, está aí para dar uma força a essa galera, e vamos ver se a gente consegue essa classificação. Eu fecho com você, Marconi, para saber qual a tônica do jogo contra o Santa Clara, e se você pretende contar com os atletas que não estiveram hoje aqui. O jogador Tarso, que soma bastante, o Camilo lá no gol. Você pretende contar com essas peças para somar com o Paulinho, que já é uma das figuras mais experientes do time, se não aí a mais experiente, o próprio Barrão, que é um carregador de piano. Como é que tem que ser o time da escolinha contra contra o Santa Clara? A tônica do jogo, você espera o quê? Comprometimento com todos. A gente sabe que a gente vai ter que reajustar o time para dar o elenco todo. Por via de algumas circunstâncias eles não tiveram, mas os meninos deram conta no sentido da partida, principalmente o Paulinho, como ele frisou muito bem, com a garotada. E a gente tem que erguer a cabeça, que o próximo jogo é contra Santa Clara, vai depender de algumas circunstâncias. E a gente está feliz por estar aqui, eu agradeço o espaço, estamos muito contentes.